Ai, que lugar maravilhoso, gente. Pelo amor de Deus, olha. Num lugar desse a gente esquece da vida, hein? Ai, ai, só me faltou aqui uma vara, um anzol, uma linha, uma isca. Porque a água tá aqui, né, nego? Ó. A água tá aqui. Na fresta do sol. Aham. Gente, a água chega transparente, não sei se vocês vão conseguir ver, mas ó. Muito lindo esse lugar. Esse é o famoso Jatuarana. Engraçado, pessoal, que eu cresci próximo a um rio que chamava Jatuarana, só que é lá no município de Cacoal. E agora, andando aqui perto, aqui, ó, aqui onde tem a Vila Miriti, tem um rio também aqui perto. Esse, conhecido como Jatuarana, olha para vocês verem. Jatuarana, pequenininha, aquela que tem um rabinho. E bonito esse rio, água clarinha. Aquelas da grande. Toda a equipe aqui descansando. Pegou 6 quilos. Andamos. Estamos suados, cansados. Finalizando nosso passeio aqui nessa região, aqui nessa selva. Agora vamos voltar para a vila e depois voltar para casa, se Deus quiser. Gente, quem gostar aí do que estou mostrando aí para vocês, compartilhe, deixe um like. Quem ainda não se inscreveu, se inscreva. Quem já se inscreveu, muito obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês. E vamos que vamos. Acompanhe aí nos passeios. Até mais. Ó, outro lugar lindo é esse, gente. Aqui tem uma barraca. A gente pode se esconder do sol, refrescar. Fogãozinho de barro ali, ó. Já no jeito, os banquetes. Tudo cercado de lona. Aqui já dá até para armar uma rede e descansar aqui, ó. Esse aqui é um lugar bem gostoso, ó. Perto do rio, que fica bem pertinho do rio Miriti. Se o dono vendesse isso aqui, era bom, né? Mas ninguém sabe quem é o dono. Isso aqui é um lugar muito, muito, muito gostoso. Nós gostamos desse lugar, lugar bonito. E aqui tá fácil, ó. Quando vim, já tem até um lugar pra gente se esconder da chuva. Armar as redes, dormir.
vai estar uma benção. Primeiro fundador. Se você incluir nisso também. Nós e o Antônio. Aí depois lá de Santo Antônio, um Antônio de mais. Vem aqui, meu. Nossa. Não, tem que tirar pra cá, ó. Tem que subir numa árvore. Já tô em pé. Tem que subir numa árvore. Quer o cabelo bonito aqui? Olha que mata, hein? Então. Aquele é o quê? Um guarantã? É. Ou quaricuara? Guarantã. Guarantã enorme. Caricuara é aquele de lá. Será que você tem essa abertinha aqui, ô irmão Ronaldo? Então. Ela fez uma onda, você viu? Uma onda enorme. Ele estava bem ali subindo. Era um cardume grande. Achei que fez onda na água. Por isso que o Martinho pescador estava ali. Achei que estava hipnotizado. Ele nem... Ó, acabamos de conhecer um pessoal aqui, ele quer que filme, eu vou filmar ele. Tá vendendo a terra dele aqui. Aí, seu Edmilson, ó. Ó, dona Antônia. Tá bom. O cara dá 40 quilômetros de Paraná. Pode entrar aí. Dezanteiro. Ó. Vai pro São Edmilson. Pro Edmilson. Vamos levar pro Edmilson, meu irmão. Ele também adora um mezinho. Ó, Edmilson, encontrei o seu xará aqui. Como que chama aqui, seu Edmilson? É linha o quê? Aqui é linha 21. Linha 21. Parque Jiquitibá. Parque Jiquitibá. No quilômetro 10. Quilômetro 10. Seu Edmilson tá vendendo a propriedade dele aqui, mas tá com dó de vender. Né, mas seu vende assim mesmo. Mas vende assim mesmo. Tá aqui, ó, curtindo, ó. Dentro de uma piscinona aqui, ó. A caixona de água, tomando uma cachaçinha. A presa dele cheia de carne. Peixe. Só gosta de pescar, né, seu Edmilson? Tudo. Ó, seu Edmilson. Seu Edmilson, o senhor permite eu colocar o senhor no YouTube? Pode, seu Edmilson? Pode botar. A senhora pode colocar no YouTube, internet. Ô, seu Edmilson, fala então aí o seu contato para as pessoas que quiserem comprar sua terra e clicar. Se a pessoa quiser comprar, é o seguinte: vem no Parque de Jiquitibá. Pega a linha 36, termina na linha 21. Com 10 quilômetros da 21, o velho do isqueiro, no quilômetro 10, ele está vendendo o lote. 1.500.000. Beleza, Edmilson. Então tá, então vou postar lá no YouTube, valeu? Pode vir, que o lote está disponível. A água à vontade de pagar do bebê, com 100 metros da casa. É quantos alqueiros aqui, Edmilson? Hã? Quantos alqueiros total? 84 alqueiros e meio. E quantos derrubados? Derrubado tem 15. O resto está tudo em mata preservada. Tá tudo, né? Cheio de pasto e tudo. Perfeito. Tem gado. Está vendo, lógico? O gado eu vou comer tudo em assado. Então tá bom. Valeu, seu Edmilson. Obrigada. Tá bom, tá bom. Não é muito chegada, não? Não, mas eu quero levar uma recordação da senhora. É Elocir. Que recebeu a gente aqui na casa dela, aqui no Meriti. A gente quer agradecer a senhora, tá? E o esposo da senhora. Porque, assim, a gente nem conhecia, né? Mas a senhora recebeu a gente muito bem. Deus que abençoe a senhora, tá? E o esposo da senhora, será que ele deixa? Quero levar um registro do senhor, porque vocês receberam a gente aqui, né? E quero agradecer a Deus pela vida de vocês e por vocês terem recebido a gente tão bem aqui na casa de vocês. E vou levar esse registro, porque vocês são de Meriti, estão começando aqui, né? E se o senhor permitir, eu coloco lá, que eu vou fazer um vídeo aqui de Meriti. Eu coloco o senhor e a esposa também no vídeo. Posso colocar? Pode colocar. Então tá. Então nós estamos indo embora. Se a oportunidade, a senhora vai lá em Brasilândia, vai lá na nossa casa. Tá? E o pessoal já estão preparados. Tchau, tchau, tchau. Vamos viajar. Tá bom, obrigado. Ó, pessoal, aqui ó, nós viajando na estrada, paramos aqui na barraquinha do seu Matheus. Ó, ele tem peixe seco, ó.
E é maravilhoso, já me recomendaram a parar aqui na barraca dele, que diz que ele tem um peixe muito bom aqui. Né, seu Matheus? Peixe indicado, olha aí, pessoal, estamos tirando aqui. Ó, a barraquinha dele é essa aqui, ó. Ele disse que o peixe aqui é muito bom. Eu parei aqui, nós paramos aqui, ó, na nossa viagem, paramos aqui pra gente encontrar e vamos experimentar chegar em casa. Inclusive, o seu Matheus deu uma receita aqui pra gente. Pelo jeito vai ficar uma delícia. Tá R$30 o quilo do peixe aqui, gente. Compensa parar e comprar. Ah, esse é o dono da barraca. Aqui é a barraca. Ó, fica bem na beira da estrada. Ó, aqui tem várias barracas. Tudo eles vendem peixe. E nós estamos... Vindo pro Rei do Peixe. Ah. É uma vila do município de Itapuã do Oeste. Itapuã do Oeste, Rondônia. Isso aí, pessoal. Aqui é a vila do município do Peixe, Itapuã do Oeste, Rondônia. Quando passar por aqui na 364, parar e comprar um peixe aqui com o pessoal. Um peixe muito gostoso. Tá? Essa aqui, ó. Tá bem. Valeu. Quem gostar aí, passa aqui, dá uma paradinha. Experimente. Leve, faça um peixe na muqueca de peixe, fica bom demais. Aí, pessoal, paramos aqui para almoçar. Aqui é um restaurante bem bacana, restaurante Barriga Cheia. Uma comida gostosa, maravilhosa e... Esse é um restaurante bem popular, barato, né, amor? A gente come e paga quanto, amor? R$18. R$18, serve. Gente, aqui tem o Poço Ipiranga, ó, as margens da BR-364, sentido Ouro Preto para Jaru. Lugar bem legal, bem bacana. Já é a segunda vez que a gente come aqui, para aqui e come bem. Recomendo, se alguém quiser dar uma passadinha por aqui e fizer a parada para almoço, aqui é indicado.